Tranquilo,
Opa! Quase! Depois vira pra lá. Esse negócio tá muito ruim. Por decisão dividida, corner vermelho.
nossa luta, Juliano Braga. Thank you.
decisão unânime, vitória do Corner Azul. Vamos embora! Vamos embora! É o último caso!
final do GP 75 até 81, e o campeão da categoria, peso médio, por decisão unânime, corre vermelho.